O estádio tem capacidade para 35 mil pessoas. Recupera a posse do... Recebeu! Bateu pro gol! Que toque! Bola tocada em profundidade. Faz o corte. Chega rasgando e tirando ali. Foi destaque. Pé direito, rola ali atrás. Mais uma bola longa. Chega rasgando e tirando ali. Recebeu, botou na frente.